MG-179, no sul do estado, a maior parte foi destruída. Um absurdo praticado por vândalos e um prato cheio para os motoristas infratores. A placa até alerta, fiscalização eletrônica, velocidade permitida 60 km por hora. Mas logo à frente não existe radar. Esta é a situação da MG-179, no trecho entre Pouso Alegre e Machado. Não sobraram nem as câmeras, que parecem ter sido arrancadas. Apenas o poste ficou. O trevo de Silvianópolis fica a poucos metros e diminuir a velocidade nessa região pode evitar os acidentes. Em outros trechos encontramos os mesmos problemas. A estrutura do radar até existe, mas o aparelho foi retirado. Em um percurso de 40 quilômetros, contamos 4 equipamentos danificados. Em São João da Mata, o painel era para indicar a velocidade. Não adianta destruir o que é público. O negócio é andar correto.